Voltei. Gente, deixa eu lhe contar uma coisa que aconteceu ontem. Inédito. Mas tudo bem, né? É tipo assim, né? Eu fui inventar ontem de limpar o ventilador na minha humilde residência. Vocês não sabem. Eu não soube montar. Ai, eu fico até com vergonha de dizer essas coisas. Eu fiquei com vergonha de montar o ventilador. Vergonha não. Eu não soube como montar o ventilador. Nossa, gente, você não sabe a vergonha que tá tendo aqui esse ventilador, esse pobre ventilador. E tipo de quando eu ligar ele comer meu pé. Oh, meu Deus!